Então, gente, essa galinha feita na panela de pressão inteira, gente, ela não, leva menos de 1 hora e fica maravilhosa, deliciosa e economiza muito gás. Bem, gente, não uso óleo na minha galinha assada de panela. Pessoal, o frango depois já de todo limpo, né? Já limpei ele todinho por dentro, já lavei, bem lavadinho. E aí você tempera ele totalmente inteiro mesmo, tá, gente? Ó, já lavei bem ele, tudo limpinho, sem nenhum penugem. E aí você faz o tempero. Aqui eu tenho alfavaca, cebola, alho, vinagre de maçã. Um salzinho, daquele sal grosso que eu... E aí, gente, agora, o que a gente vai fazer? Tá aqui a panela de pressão. Tem que ser uma panela de pressão grande, tá? E aqui eu coloco os miúdos. Aqueles miúdos lá, eu coloco aqui, né? Na parte de baixo. E esse frango aqui, eu vou envolver ele totalmente num papel alumínio para poder levar a panela de pressão. E assim que eu faço o meu, tá, pessoal? Sendo que essa parte brilhosa aqui do papel alumínio tem que ficar pro lado do frango, tá? Porque você já ouviu muito falar, algumas pessoas comentam, né? Que o papel alumínio faz mal à saúde, tudo. Mas é a forma que se usa, como se usa, enfim. Então, eu prefiro usar assim. Eu ponho essa parte brilhosa pro lado do frango, tá? Então é só envolver ele agora. Vamos lá, envolver esse frango aí inteiro na papel alumínio, ok? Descarregou meu celular, mas assim, eu envolvi com papel alumínio, coloquei aqui na panela de pressão, tá? E agora, passei todo esse arzinho. Bem, como eu falei para vocês, aquele molhinho que fica depois que você tempera na vasilha e você põe em cima. Depois que envolveu o frango no papel alumínio, põe na panela de pressão e aquele molhinho do tempero você põe dentro da panela, tá? Então, agora, vamos ver aqui. Eu tô com o celular, fica arrumando assim, ó. Ele já tá molinho, só que eu quero que ele fique dourado. Abriu todo o papel alumínio. Então, o que é que eu vou fazer? Tira esse papel alumínio agora e deixa mais uns 15 minutos só pra ele dourar. Entendeu? 15 minutinhos, pode estar no forno aqui mesmo na panela. Vamos lá, então. Ó, gente, mas assim, ó. A gente já colocou, botei aqui em cima da tábua, já removi aqui todo o papel alumínio, né? E aí ele tá assim, como se tivesse cozido, já tá tudo molinho. Esse frango aqui, ele é um frango caipira orgânico, a gente criou aqui no sítio. Então, ele já tem na faixa de 1 ano, mais ou menos. Então, a carne é meio durinha. Mas já tá macia, já tá molinha, tá, gente? Aí, o que é que a gente vem? Ó, aqui tá meio escuro, minha cozinha é meio escura aqui, mas olha só. Eu não coloquei óleo, não. Aí, então, esse óleo que tem no fundo, esse molhinho lá, é do próprio frango, até porque ela tá uma galinha gorda, né? Olha só a polpa da bicha, é gorda. E aí, o que é que a gente faz aqui? Remove esse resto de papel alumínio e vamos colocar ela aqui uns 15 minutinhos na panela ainda para ela dourar, ok? Só isso, vamos lá? Está aqui o frango, já pegou o douradinho, tá? E é assim que fica, gente. Esse molho todo aqui é do próprio frango, porque essa galinha tava gorda, né? Mas como a gente sabe, a gente não deve comer, consumir essa gordura, né, pessoal? Então aqui, gordura e pele, nem pensar. Então, ó, já deu a douradinha. Frango feito na panela de pressão, frango assado feito na panela de pressão inteiro, eu faço assim. Espero que tenham gostado. Então, quem gostou hoje dessa dica de super economizar gás e com isso ter mais saúde, deixe o joinha aí para eles. Beijo no coração e até o próximo vídeo.